Olá, gente, me chamo Valdeci Ferreira. Vou mostrar para vocês a arte dos 12 pregos em um só prego. Vamos lá. Pode contar que vocês vão ver que tem 12 pregos aí, tá? Então, é isso aqui, ó. Eu fiz questão de já deixar um pouco já montado, porque aqui, ó, demora um pouco mesmo para montar. Aí, gente, demora mesmo um pouquinho para montar. Ver se eu vou conseguir dessa vez. É isso aí. Legal, né?